Ative o sininho e receba todas as notificações. Ai, tá bom, policial. A gente já vai pra cela. Vamos mesmo, pode deixar. A gente tá preso. É lógico que a gente tá preso, mas não para... Caraca, você ouviu? Eu acho que foi outro preso sendo preso. Ai, meu Deus. Ai, caraca. E esse relógio fica tocando toda hora. Então, sim, Hulk, toda hora. Eu acho que a gente pode assistir televisão, a gente pode comer uma carninha também, fazer um churrasco. Mas essa prisão tá muito esquisita, porque tem uma carne pra fazer churrasco dentro da prisão. Que prisão que é assim? Verdade. Caraca, essa prisão aqui tá muito boa pro meu gosto. Sim, tá muito zoada pro meu gosto. Então, o que que a gente faz agora que a gente tá preso? Eu acho que a gente vai escovar os dentes. Ah, escovando... Pronto, agora meu dente tá um sorriso muito bonito. Deixa eu ver. Ih, ainda tem feijão no dente, é melhor você limpar direito. Para disso, o seu dente também tá cheio de arroz. Claro que não, só faz uma semana que eu não escovo. Nossa, que bafo. Ai, ai, claro que não, eu sou limpinho. Faz um mês também que eu não tomo banho. Ah, que fedor. Ai, ai, tá bom, faz 2 meses. Não, eu vou fugir. Ô, policial, você pode me tirar daqui? Tem um gambá comigo aqui dentro. Claro que não, policial. Eu fiquei só 2 meses sem tomar banho e ele tá reclamando. 2 meses são muito tempo. Ih, eu acho que tô fazendo obra bem aqui, no, na prisão. É, talvez sim. E o que, que a gente vai fazer aqui dentro dessa prisão? A gente vai deitar na cama e ficar aqui bem cobertinho, porque tá muito frio. É mesmo, tá muito frio. Tá, mas e agora? Agora a gente vai fugir da prisão! A gente... Não tem como, o policial tá ali fora. Tem, é só a gente quebrar aqui... Não dá. É claro que não dá, se fosse fácil assim, a gente não seria preso. Eu acho que eu vou comer a única carne que tá aqui, a última carne. Sim, Dada! Agora eu tô cheio e eu vou dormir nesse friozinho. Tchau, boa noite! Policial, quanto tempo tava aqui essa carne? 1 mês. Quanto tempo? Policial, quanto tempo? 1 mês. Ai, caramba, policial, eu tô preso com um gambá aqui. Você copiou minha fala. Eu sei que eu copiei sua fala, mas você é um gambá mesmo. Eu sou o quê? Você é um gambá. Mas você não sabe o que o policial me deu pra quem falar mal de mim. Ai, ai, o quê? O quê? Eu sou o quê? Você é lindo, maravilhoso, muito bonito. Agora eu sou, mas você vai levar um tiro no popô. Né? Né? Tá sem bala, seu trouxa. Vira o popô lá na parede. Virei. Agora você toma um tiro. Ninguém soube que você bateu no meu bumbum. Ninguém soube. Ninguém soube, então agora eu vou fazer de um jeito diferente. Eu vou colocar aqui meu celular pra gravar. Vira de novo. Ai, ai, tá bom. Toma. Ai, isso doeu. Agora todo mundo viu. Ah, é? Vou falar pro policial, que é o policial. Ele tem... Outro também. Policial, ele tem uma arma aqui, ó. Ele tá com uma arma aqui na prisão. Não pode. É melhor você devolver, hein? Ele falou? Ele falou que é melhor você devolver. É, policial, vem aqui pegar, porque tá no, embaixo da cama do minguado. Não. A pistola é dele, policial. Ele tá tentando me incriminar. É dele, policial. Ele tá tentando me incriminar. Quê?
Você é vai, ficar copiando o que eu falo, hein? Vai ficar copiando, hein? Ah, agora você sabe. Ah, então vem pra mão, então, hein? Vem pra mão, vem pra mão. Então vem. Tô preparado, hein? Tô preparado. Primeiro que dá um murro vai ganhar, hein? O primeiro que dá ganha. Vai ficar me encarando, hein? Vai ficar, é? A gente tá meia hora, assim. É porque não tem nada pra fazer. Ai. Faz sentido. Oi! Ai, Herobrine! Herobrine! Ah, você tá ficando doido? Herobrine! Ele apareceu ali na TV! deixa eu ver. Ah, Herobrine! Eu tô falando, Herobrine, ele apareceu na TV! Olha só, olha ali! Olha! Quer fazer uma ligação pra alguém? Liga aí, ó. Pega o meu telefone e liga. Tá bom, vou ligar pro policial. Policial! Eu fala acho que a gente tá preso. Liga pra polícia e fala que a gente tá preso. Fala aí. Tá bom. Alô, policial! Fala que a gente tá preso e a gente precisa de ajuda pra sair. Sim, então, a gente tá preso. Aí a gente quer sair. Como é que faz pra sair? Minguado, você tá ligando pra polícia sendo que a gente tá preso na polícia. Ah, mas aí o policial ajuda. Verdade. Tá bom, policial, deixa pra lá. E agora? Agora a gente vai dormir. A gente vai dormir. Não, dormir não, ainda tá cedo. Ah, você acha que daqui quanto tempo vai escurecer? Eu não sei, deixa eu ver aqui no celular. Ainda falta muito. Muito? Muito mesmo. Mentira, não falta muito não. Falta um pouco. Que você acha a gente brincar de fazer parkour aqui em cima da cama, ó? A gente pula aqui, depois a gente pula aqui e a gente volta. O primeiro que ganhar vai ganhar um real. Tá bom. Eu pulo aqui, ai, e depois eu pulo aqui, ai. Vai, tenta de novo. Tá bom. Eu pulo aqui, ai. Ah, o meu bumbum! Você é muito fraco! É o quê? É isso mesmo, você é muito fraco! Eu não sou nada, se você ficar falando que eu sou fraco, eu vou ligar pra polícia! Mas a gente já tá preso! Verdade! Ah, que droga! Eu odeio isso aqui, eu odeio ficar preso, eu odeio você e eu odeio também o policial, seu policial chato! Você odeia quem? Você esqueceu que eu tô com isso aqui, ó? Não! Então nem adianta! Não, essa arma é minha, policial, tá com arma aqui! Não tô não! Eu vou jogar na privada! Aí, pronto, não. Puxa a descarga! Pronto! Agora ninguém tem arma! Policial, ele tá com pônei aqui dentro! Uhul! Que pônei, é isso? Pônei! Eu também quero minha! Essa! Ah, você quer? Então agora eu tô com a arma! Ai. Tá sem munição, sabia? Sabia que tá? Mas eu tenho munição guardada! Ai, tá bom! Tem! Ah! Ih, tá escovando o dente! Não, ô pônei! Eu acho que o pônei ficou doido. Ele tá escovando o dente. Ah, o pônei tá escovando o quê? O dente. Ah, ele tem que escovar mesmo. Ele tá escovando com a sua escova. Sim, com a minha escova. A sua é a vermelha, não é? Então é ela mesmo. Que nojo, policial. Eu preciso de uma escova nova. Vai ficar sem. Ah. Ele comeu as escovas. Ele comeu... Todas? Todas. Caraca, agora eu vou ter que ficar um ano sem escovar o dente. Ai, e agora? Ai, tá muito chato aqui. Eu sei que tá chato, mas a única forma da gente ficar aqui é ficar aqui. Que droga, já sei, a gente pode fazer um churrasco. A gente pode fazer o quê? Um churrasco! Mas o churrasco é ruim, Minguado. Não é, só a gente pedir pro policial comprar uma carninha e a gente faz o churrasco junto com o policial. Então pede pra ele. Policial, compra uma carninha lá pra gente.
O que ele falou? Ele falou que não pode. Então eu vou andar de bike pony. Ah, quer saber? Eu vou deitar, eu vou dormir, porque não tem nada pra fazer. E a gente vai ficar aqui 72 anos preso. Ah, ainda falta muito tempo. Tá bem, tchau.